जय गणेश जय गणेश पाहि मम श्री गणेश श्री गणेश राक्षसम जय गणेश जय गणेश पाहि मम श्री गणेश श्री गणेश राक्षसम। Namastê. Muito bem, chegamos ao capítulo 10 do nosso livro The Divine Forces of Lunar Nakshatras, as originally portrayed in the Vedas, by Radhe. Capítulo 10, página 97. O passo largo, Vishnu, e a sua omnipresença. Com toda a sua glória, Vishnu percorre as três dimensões com luminescência e esplendor. Que o onipresente Vishnu, mais poderoso entre os poderosos, governe, nos governe. Que sua glória seja para sempre lembrada. É claro que isso é uma certa tradição da mística, mas vai lá. Rig Veda, sétimo mandala, alguma coisa 100, alguma coisa 3, que eu ainda não sei o que é essas outras partes, mas deve ser, né, capítulo, shloka. Bom, então hoje a gente vai falar de Vishnu, que do ponto de vista do Rig Veda, ele praticamente não aparece. Vishnu tem uma, digamos assim, uma presença citada no tempo védico. Mas no tempo védico, Indra tinha uma proeminência que depois Vishnu vai meio que assumir. No Rig Veda, que aqui é o 10.2, Vishnu aparece enquanto um Aditya, assim como os outros Adityas. Ele vai ter um papel de ser um nome quando o sol está em um determinado rashi. Então, do ponto de vista, vamos chamar assim, kármico, todo momento que Surya está entrando dentro de um rashi, ele tem uma função divina, e essas 12 funções divinas, elas vão ser expressas por esses adityas, ok? Mas todos eles vão estar num lugar aonde é um lugar superior de manifestação. E qual é esse lugar superior de manifestação? É o lugar que a gente poderia chamar do além do atmosférico, certo? Isso do ponto de vista da cosmovisão védica, existem três dimensões. Aqui os humanos, os terrenos atuam. Aí está incluso os oceanos, mares e etc. Os terrenos aonde os pássaros vão, e eu, né, do ponto de vista contemporâneo, os aviões, e principalmente o que a gente pode chamar de psicosfera, e um reino aonde isso vai além do que está acontecendo dentro do nosso espaço atmosférico, que é o espaço sideral, que é o lugar aonde esses adityas vão estar transitando as estrelas. Então, como a gente conversou dos Vishvedevas na última sessão, existem Ashtavasus, os oito regentes do mundo terreno, os 11 Rudras, que vão estar governando o campo psíquico atmosférico, e a gente pode fazer uma relação disso de 5 mais 5 mais 1, com os Gnanendriyas, Karmendriyas e Manas, o que seria o Shiva. Ou aquele que é capaz de controlar os Karmendriyas, os Gnanendriyas. E depois os 12 Adityas, essas 12 manifestações de governança do tempo cósmico. Ok? Então Vishnu está nesse lugar que a gente pode, do ponto de vista contemporâneo, dizer que é o Sol transitando Capricórnio. Nesse momento, a gente está com o Sol transitando, só para eu ter certeza aqui, Libra, exatamente, que vai ser o momento onde a gente vai acontecer o Diwali. Daqui a 10, 7 dias, mais ou menos, a gente chega na Lua Nova. O Diwali, ele é marcado
nesse momento aonde o Sol está transitando Libra. Mais informações em breve. Mas quando e que vai ter um Aditya específico para isso. Quando o Sol está transitando Capricórnio, esse Sol ele está chegando num lugar poderoso de transmutação e um lugar onde a gente deveria estar buscando um processo profundo de renascimento espiritual. Isso do ponto de vista contemporâneo vai ser do 14 de janeiro até o mais ou menos 14 de fevereiro, 13 de fevereiro, que é o chamado de Makara Sankranti, que é um dos principais festivais de Ano Novo da Índia, né? O Diwali é outro. Aonde é esse momento de que o Sol está voltando a transitar para o norte, do ponto de vista kármico, isso significa ele está entrando na morada de Vishnu. Vishnu vai ser aquele que tem a capacidade de trazer esperança, trazer perseverança, trazer fé. Todas essas coisas estão associadas à ideia de Vishnu. O mundo às vezes dá pau, mas existe algo além que está cuidando de você. Ok? Então, Vishnu, do ponto de vista védico, ele não é um ser proeminente. Ele, junto dos outros Adityas, estão fazendo essa jornada do Sol pelos campos kármicos. Ok? Aqui tem um lugar do Rigveda, primeira mandala, que é que Varuna, que é um dos Adityas, ok? Vai aparecer sempre os Adityas aqui. Que Varuna possa nos dar um comportamento correto, íntegro. Que Mitra possa ser o nosso guia. Que Ariamam possa nos dizer se estamos agindo de acordo com as leis divinas. Porque a partir disso é que nós devemos receber a fortuna, e atenção que eu usei a palavra fortuna, e não exatamente acreditar que nós estamos conquistando ela pelas nossas próprias mãos. Que isso possa de novo nos fazer estar reverenciando o comportamento divino, o comportamento sagrado. Que isso faça com que nós nos mantenhamos em segurança, que nós possamos ser apadrinhados por estruturas energéticas que façam que os nossos inimigos não nos alcancem. Que o nosso caminho esteja marcado por um estado de bem-aventurança. Que Indra, que Vishnu, que Pushan e que Bhaga possam sempre de novo serem adorados. E ainda assim, que Pushan e Vishnu, que fazem com que a gente navegue a encarnação, faça com que a nossa encarnação ela esteja mais glorificada, consagrada. Que isso seja a nossa prosperidade. E aí tem uma questão importante de a gente qualificar o que é prosperidade do ponto de vista ocidental, materialista, e o que é prosperidade do ponto de vista espiritual? Prosperidade, do ponto de vista espiritual, é quando a sua vida, a partir do sentido que ela faz, ela se sente plena. O estado de a vivência da plenitude do que você tem é a prosperidade. Não importa se essa prosperidade é 1.000, 10.000, 100.000, 1 milhão, 1 bilhão, 1 trilhão, 4 trilhão, 1 quinquilhão e assim vai. Ok? Prosperidade é um estado interno em relação ao que a gente vivencia materialmente. Você pode ir lá ter os seus 10 trilhões e ainda assim não estar próspero, apenas estar materialmente rico. Ok? Então, Vishnu vai trazer esse lugar, que é um lugar bem importante, né, na cultura hindu, que é aprender a estar próspero
no que você vive, inclusive na abundância. Na abundância, de um ponto de vista material. A gente não precisa ser próspero apenas nas condições de, vamos chamar assim, pobreza material. Mas se a gente consegue ser próspero nas condições de riqueza material e de pobreza material, a gente atravessa as oscilações da vida. Seja por conta de Covid-19, seja por conta de guerra, seja por conta de outras coisas. De vez em quando na vida, gente, a natureza não é tão homogênea como a gente hoje em dia acha, com fertilizante e etc. O processo da vida, seja porque falece pessoas na sua família, seja porque acontecem coisas que não são muito agradáveis no mundo, a gente precisa ter uma capacidade de ter um amadurecimento espiritual e enfrentar os problemas da vida de uma forma digna. E isso fundamentalmente é a glória de Vishnu. A gente está com a capacidade de atravessar os períodos bons da vida sem ficar envaidecido e sem ficar, digamos assim, orgulhoso. Manter o nosso sentimento de reverência diante do processo, né, de afluência material. Eu acho que essa palavra afluência é bem adequada. E também nos momentos de efluência material, ter a capacidade de manter a fé e ter a capacidade de manter a compostura e diminuir as nossas estruturas de gastos e de desejos e etc. Porque faz parte da vida, sucesso na vida, gente. Não é medido fundamentalmente pela estabilidade da nossa conta bancária só. Estabilidade da nossa conta bancária, ela é relevante até um determinado ponto. Depois disso, ela mais atrapalha a nossa prosperidade potencialmente do que ajuda. Não estou dizendo que é impossível você ter uso magnânimo de abundância material e uma super prosperidade, mas não é simples. A gente se enrola, a gente se enfeitiça com muita facilidade no nosso processo de afluência material. Muitas vezes isso destrói muito da nossa prosperidade espiritual, né? Do ponto de vista epistemológico, a palavra prosperos tem a relação com aquilo que favorece a nossa alma, ou a nossa psique, ou a nossa realização pessoal, a estar mais favorecida. Ok? Então, do ponto de vista, como é que é o nome disso? Védico, Vishnu ainda é um dos 12 Adityas. Ele tem pouquíssimos shlokas, né? Assim, colocando dessa forma. Ele é um cara que apareceu ali, piscou e passou. Mas a função dele era muito associado como esse manutenedor da existência a Indra. Vai ter esse lugar já embebido ali de sustentação, ok? Mas é uma sustentação ainda bastante distante, uma sustentação do sol no meio do céu, um grande olho que está a serviço da existência. Vamos para o próximo tópico. Alguma pergunta? A nakshatra de Abhijit enquanto Vishnu, a marca do nascimento de Vishnu. Tem a história lá do Krishna durante Mahabharata destruindo o processo da estrela de Vega. Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Sharanam Ganesha Om Gam Ganapataye Namah Om Gam Ganapataye Namah.